Olá pessoal, tudo bem? Gente, eu estou precisando de vocês hoje, estou precisando de uma informação, estou precisando do conhecimento de vocês. É, alguém aí pode compartilhar esse conhecimento comigo? Eu encontrei essas, a princípio eram, eram coisas no meio do meu pomar, junto a algumas, é, é, alguns matos que eu estou fazendo compostagem e saiu isso aqui. Tinha um pouco de terra também. Eu achei que era isopor, porque lembra isopor e chega a ser macio. Porém, eu abri um deles ali, saiu uma clara e um, uma gema e, e, e algo parecido com embrião, algo em formação. Alguém sabe me informar o que que isso é? Ó, é macio e lembra isopor. Hoje eu estou precisando do conhecimento de vocês. Isso é ovo de alguma coisa, porém eu não sei não faço ideia do que é. Se vocês puderem me informar, estou precisando de vocês hoje, tá?